E o teu campo de atuação maior, qual que é? É a neurologia e a ozonoterapia, Ozonoterapia, né? É, isso. assim, como eu falei, eu sou um médico veterinário, sou empresário também, né? Então, assim, eu trabalhei muito tempo com a clínica médica. Então, assim, hoje em dia, o que que eu faço? Cirurgia, né, de coluna e tecidos moles, e faço a neurologia, a ozonoterapia e pouca coisa de clínica médica. Você sabe, né? Tem aqueles clientes de 10, 15 anos, Você tem que que ele chega fazer. lá, ele quer passar comigo. Não interessa se eu não estou mais atendendo dermatologista, está coçando, ele quer que eu vou lá. Aí eu chamo o especialista junto, faço um atendimento, né, junto com ele, né? Eu estou tentando evitar a clínica médica, mas aqueles clientes antigos a gente ainda, né, a gente ainda tem que dar uma atenção, né? Acho que acaba Porque, entrando a confiança que né, o eles médico é pegaram em família, você né? há Tem tudo muitos aquilo, anos, é, né? De exatamente. Tipo, profissão, viu né? nascer, Com tem certeza. toda Fiz uma diferente. história. Eu fiz muito diferente. Quando eu trabalhava com clínica, eu tinha clínica geral, e aí eu saí da clínica, mudei meu telefone e deixei com outro veterinário. Quem me encontrava falava, não, quem atende clínica é aquele veterinário. Porque o que aconteceu? Como eu saí, eu já não era assim, a baita de um clínico, porque eu era aquele clínico de 30 anos atrás, né? Então, eu não era um baita de um clínico. Aí eu falava pro pessoal, não, aquele veterinário é melhor do que eu nisso. Daí eu sou bom na parte de É, a ortopedia, gente tenta passar. né? Na parte de ortopedia, na parte de reabilitação, tudo. Então, eu travei meu telefone, eu troquei o número para ninguém me encontrar. Não, é uma maneira de você poder se desvincular, né? Eu queria muito trabalhar só com É que você neuro e tá lá, né? ozônio. Você não tem como fugir. Eu tô no dia a dia ali, no, né? Por mais que eu tento atender junto e tal, mas a pessoa quer ouvir, né? Tanto, teve uma história que eu fui viajar e a cliente passou com uma veterinária da minha equipe. A minha veterinária teve que me colocar no viva voz e eu falando, não, dá certo, tem que passar esse antibiótico mesmo para ela ficar Mais tranquila. tranquila, É, ô então, louco. é que nem, é médico de família, né, muito tempo junto, né, Só acompanha desde confia, né? pequeno. Só confia pra A caramba. gente já aproveita Aí para dar cria uma uma. afinidade, de certa Sim, forma, né? Então a sim. pessoa confia só na É, pessoa de do certa forma a Siqueira, gente né? também vai dando uma praticada, que nem eu falei, questão da minha primeira faculdade ser de clínica médica geral. Assim, é importante, porque quantas doenças neurológicas não é de origem metabólica, né? Não é uma Ehrlichia, não é uma, né, alguma doença base aí que você precisa ter um mínimo de conhecimento, né, para poder tratar também a parte neurológica. Ah, não, vou focar só no encéfalo ou só na medula espinhal, sendo que é uma alteração endócrina que está causando tudo isso, né? Um aumento de glicemia, um aumento de ureia. Então, a gente tem que saber também reparar, Claro. né, algumas. Avaliar, né, É, o avaliar e contexto todo. entender o que está vindo Com dali, certeza. né? Então, por isso que eu falo que a clínica médica acaba sendo bem importante. Você passou pela clínica, assim, tenho certeza que tem muitas coisas que você não esquece, né? Ah, Então, e sim. você vai linkar com a sua especialidade. É importante, Com né? Eu certeza. acho que eu entendo que uma pessoa saindo da faculdade diretamente para a especialização, ela acaba pulando uma etapa. Eu acho que pelo menos uns meses ali ela tem que Tem que dar a cara a passar. tapa Tem. ali na clínica É verdade, geral, é né? verdade.